ideia, quando a gente pensou em remontar a vinheta de 1992, era exatamente fazer essa provocação pra você que tá aí do outro lado da telinha, pra fazer esse estímulo, pra que você tente alguma coisa nova, realmente. O que você faria de diferente? Assim, uma coisa que você nunca fez, Fernanda. Eu vou fazer uma coisa muito diferente em 2019. Eu não vou trabalhar. Olha que coisa você diferente, sabe que eu só faço trabalhar desde 5 anos. Nesse momento, você tá com um olhar sabático. De muita inveja de muita gente. Você precisa saber disso, né? Olha, mas eu trabalhei muito. Não foi que eu acordei um belo dia e disse, esse ano eu não vou trabalhar. Eu me programei durante 2 anos pra poder fazer essa pausa. Me organizei financeiramente, né? Porque a gente para de trabalhar, mas o boleto continua chegando em casa. Profissionalmente, entreguei as temporadas do Vai Fernandinha, que eu queria as 4. O canal com quase 2 milhões de inscritos. 5 anos do meu passado não me condena. Enfim, eu fiz toda uma programação profissional. Queria voltar a ficar em cartaz no Rio de Janeiro com a peça, fiz o ano passado, quer dizer, esse ano, fiz em novembro, vou fazer agora de novo em janeiro, inclusive tô esperando vocês então, no Rio. Então o sabático é depois de janeiro. É depois de janeiro, tipo, o sabático, a peça é tão gostoso de fazer, que aí eu vou lá e faço, mas enfim, aí no meio do caminho veio só Toca Top. Quando eu vi, já tinha programado parar, todo mundo me achou louca de dizer não, mas no fundo eu não tô dizendo não pro trabalho, que é uma coisa que eu gosto tanto de fazer, eu tô dizendo sim pra mim. É a primeira vez que eu acho que na minha vida eu tô dizendo sim pras minhas vontades, pra ficar em casa. São 30 anos de trabalho, né? Não, são 30 anos. Ela começou na barriga da mãe dela, foi a primeira vez que ela trabalhou, ela tava na barriga, porque tem não, 30 anos. 35. 30 anos de trabalho, quer dizer, agora. Era uma hora que você tá resolveu dar uma pausa. Pra viver mais, pra viajar mais, curtir mais meus amigos, minha família, eu acho corajoso da nossa parte também. A gente se dá esses presentes na vida, sabe? Tem que trabalhar muito também pra conseguir fazer. Mas eu tô orgulhosa de ter conseguido e de ter encontrado esse tempo pra mim. Uhum. Tá sendo tão bom ver tudo isso, vai ser tão gostoso, que vai ser a coisa mais diferente que eu já fiz na minha vida. Você, Zeca, o que vai fazer diferente em 2019? Eu vou ficar junto com ela. Vem pro meu sabático, Zeca. Vamos mas todos. Agora não dá, porque agora tem o bar do Zeca. O DVD. Tá com o Noah, né? DVD o netinho aqui. É meu segurança. É, fez bem. Mas eu quero diminuir um pouco. Quer diminuir? É algo também diferente. Trabalhei muito esse ano, muito. Ah. Gabi vai fazer o que de diferente? Ah, eu quero mudar de casa. Ah. E é uma coisa que eu nunca fiz, assim, de agir, de ir procurar e tal. Fui um pouco acomodada nesse aspecto. E você, que já fez tantas coisas diferentes ao longo da vida, né? Acha isso pequeno. Não, não acho não. Acho qualquer coisa. E ter o segundo filho, assim, também não é novidade, né, gente? Ela tá grávida de novo, né? Mas vem aí. E mais um menino, né? Menina. Mais uma menina. Mais uma menina vem aí. Muito bom. E você, Maíra? O que vai ser diferente? Ai, meu Deus. Tanta coisa que eu quero fazer diferente que eu tenho até medo de não fazer nada, né? Porque quando tem muita opção assim, a gente fica... Quando a lista tá grande, né? É, a lista tá grande. Mas eu quero, na verdade, ser mais afetuosa com as pessoas. Uhum. Eu quero me dedicar mais a quem eu amo. Eu quero ter mais tempo pra dizer, amiga, eu tô com saudade de você. Eu quero poder ligar para essas pessoas e trocar afeto, porque eu acredito que a troca de afeto, você consegue fazer qualquer coisa depois disso. Não.